Olá, gente! É com muita alegria que iniciamos né, um novo conteúdo. A gente vai agora é, adentrar um pouco né, nos gêneros textuais e pegaremos hoje o poema, né, esse gênero textual, né, como um modo né, de, de, de entrada nos estudos dos gêneros textuais. Antes, eu queria explicar um pouquinho para quem. É, tem alguma, alguma dúvida alguma dificuldade que os gêneros textuais são formas não é? É, de veiculação de discursos não é? de, de várias naturezas eu posso por exemplo é, utilizar uma receita de bolo então que vai lançar a mão de um de uma linguagem instrucional não é? em que serve ali para instruir a pessoa a fazer um bolo a bula de remédio, a como tomar o remédio, uh, a letra de música é uma outra, é um outro gênero textual. A tirinha é um outro gênero textual. Mas a gente vai agora ver é o poema. Inicialmente a gente vai ver o poema, tá certo? E antes de a gente começar, eu queria ler para vocês aqui os objetivos de aprendizagem dessa aula que inicialmente é reconhecer o gênero textual poema é você ao se deparar né, num um texto num livro ah, num, num, num livro didático e né, você dizer e reconhecer isso aqui é um poema e é distinguir conceitualmente o que é poesia e o que é poema não é? são as mesmas coisas são diferentes no que se diferem né então a gente vai ver isso também e o terceiro objetivo é estimular o hábito da leitura do gênero poema né? por fruição, ou seja, por prazer. Não porque o professor está pedindo que você leia, mas que você é, possa é, ler o, um poema assim como você lê uma tutorial para usar o seu celular que você acabou de comprar. tá? Que Vamos concordar que, muito, que muitos de nós não lemos esses manuais, essas tutoriais. É, a gente se habituou muito, né, quando a gente tem muita dificuldade, é ir lá para o YouTube e pescar algum vídeo que em dois minutos, em pouco tempo, nos diga, nos ensine como proceder. tá? Então, olha só, as habilidades que a gente é, pretende aqui, né, colocar em prática, é identificar elementos que caracterizam o discurso poético quanto a forma e conteúdo, versos, você saber o que são versos, o que são estrofes, rimas, ritmo, aliterações, assonâncias, figuras de linguagem, etc. Ah, o outro é reconhecer e fazer a distinção entre eu lírico e poeta em textos poéticos. Porque tem gente que acha que, muitas vezes, o, aquela voz da, do, do poema ali é. É o poeta que está falando. Na verdade, o poeta escreveu, mas a voz não é, é do eu lírico. No caso da, da poesia, a gente usa eu lírico. Se fosse uma ficção, uma prosa, a gente usa personagem, tá? Mas a poesia a gente chama de eu lírico. E aí temos aqui o, um outro, uma outra terceira habilidade que é identificar, analisar imagens poéticas que contribuem para a construção de sentidos no texto, ok? Então, olha só, nós temos outra aqui: perceber a sonoridade de rimas, aliterações e outros recursos gráficos, linguísticos, estilísticos utilizados em poemas. É claro, é claro, não é, gente, que a gente não vai ver tudo isso só nessa aula, mas é, essa aqui é uma primeira parte não é, em que a gente vai começar a ingressar, digamos, nessa viagem não é, que é a literatura, o que é poesia? Uma vez eu perguntei a um colega, crítico literário, Cristiano Aguiar, o que era literatura. E aí ele lançou mão de uma frase do Manuel Bandeira: "Literatura é um texto, não é, em estado de alumbramento", ou seja, a partir do momento que eu leio o texto e fico ali, não é? perplexo, abismado, chocado, Pensativo, reflexivo. Aquele texto muda a minha maneira de enxergar as coisas, a minha maneira, o meu modo de ver as coisas. Eu não serei é, aquela pessoa que eu era antes de ler aquele texto. Então, a poesia, a literatura, o texto literário, ela tem essa capacidade de atravessar o ser humano, de fazer coisas que outros textos não têm. Por quê? Porque é do. É do, da seara do artístico, não é? é do campo artístico isso. Então vamos lá. Ah, o que é poesia? É, grosso modo, se alguém me perguntar, ou se, se alguém perguntar a você o que é poesia, ah, vamos pensar que poesia ela está presente em qualquer coisa, em qualquer lugar. Nas coisas muitas vezes mais triviais, mais simples do cotidiano. Não é? É, a poesia pode estar na onda do mar, pode estar na paisagem. Ela pode estar numa cena urbana ah, em que você só vê concreto, em que você só vê o cinza, e você vê ali dentro, da, no meio daquele concreto, brotar uma, uma árvore, ela quebrar, né? ela, de, ela destruir a calçada, num, num sinal muito claro de rebeldia, de que ela quer sobreviver. A gente pode ver poesia nisso. Tá? A poesia ela não está associada apenas ao texto. Há um formato, mas ela ela está também atrelada a comportamentos, a maneiras de, de, de ser, de agir. Tá? Agora, se você me pergunta o que é um poema, o que é poema? Aí sim, o poema é uma forma, digamos, é um formato. Né? Ele tem um formato. Existem diversos tipos de poemas, que mais à frente a gente vai estudar. Mas, grosso modo, o poema é um... Pequeno texto, pode ser longo também, mas em que eu aprisiono essa poesia a que eu me referi, que eu posso encontrá-la em qualquer lugar, mas aí eu, é como se eu engarrafasse é né? como se eu pegasse uma bebida preciosa né? e colocasse dentro de uma garrafa e colocasse à disposição né? a prateleira. Então o poema é isso, tá? Grosso modo, vamos entender melhor então aqui olha o soneto de fidelidade não é do, do Vinícius de Moraes que é um inicialmente ele é um poeta simbolista né, do simbolismo brasileiro é uma forma fixa né, um soneto decassílabo se você for contar aí cada verso desse ou seja cada linha dessa tem dez sílabas poéticas tá? e observe que ela é, esse texto é organizado né, em estrofes duas estrofes que são dois quartetos inicialmente e dois tercetos para finalizar, ele também é metrificado e ele é rimado, ok? Então é uma forma fixa. Veja, os versos eles aí foram organizados como vocês perceberam a partir de uma forma clássica, como eu disse, o soneto, que se constitui em quatro estrofes, as duas primeiras com quatro versos e as duas últimas com três versos. O tema aí, né? Eu não preciso dizer, o tema abordado foi o amor, né? É o amor. É um assunto que não perde a validade, que não oxida, que não enferruja, está sempre atual, né? As pessoas estão sempre falando de amor. E nesse caso específico, o Vinícius Moraes ele compôs em homenagem à sua primeira esposa. É bom que se diga que o, que o Vinícius de Moraes, como eu, eu já tinha relatado antes, é um cara extremamente é, é boêmio, né? Então. É, Chegava muito tarde em casa, e isso cria muitas vezes um relacionamento conturbado, e passou depois a ter né, esposas né, sucessivas. Aí. Então, olha só. É, eu quero trazer para vocês agora um outro poema, que é de um escritor uh, pernambucano, Manuel Bandeira. Né, um escritor que ele é, também é simbolista, assim como o, o Vinícius de Moraes, mas que. É porque na época tinha uma guerrinha, né? tinha umas escolas literárias. Naquela época tinha o um simbolismo e o um parnasianismo. E o parnasianismo, ele queria que os, só considerava, só validava os textos que eram escritos dentro de uma um rigor poético. Né? E aí ele fez, ironicamente, os sapos, que é exatamente para desconstruir essa ideia de que para ser poesia tem que se escrever dentro de um rigor necessário. Né, que muitas vezes não é, não é o caso. Você pode utilizar é, dessa subversão, ou seja, dessa desobediência ao rigor, né, e ser criativo, né, e ser extremamente poético. Então, os sapos começam assim: olha só, enfunando os papos, enchendo né, os papos de ar, saem da penumbra, saem da sombra, aos pulos, os sapos. A luz os deslumbra. Não é? Então são sapos agora que ficam deslumbrados, ficam metidos, ficam envaidecidos. Eles querem agora aparecer, porque a luz é, os está iluminando. E ele diz: Em ronco- que a terra berra um sapo boi. Meu pai foi à guerra. E os outros dizem: Não foi, foi não foi veja que ele brinca né com essa é, com essa forma né a, da linguagem do sapo né que a gente chama aqui de onomatopeia né olha meu pai foi à guerra não foi foi não foi é como se fossem sapos dentro da lagoa ali né eles se comunicando e essa brincadeira que ele faz é, ele está se referindo aos poetas parnasianos. Os sapos, na verdade, são os poetas parnasianos. É como se ele dissesse assim, olha, o, o ronco que a terra né, berra o sapo boi, ou seja, berra ali o, o sapo mestre, né, o poeta mais importante ali, e diz, meu pai foi a guerra. Né? Então ele está se vangloriando. E aí o outro diz, não foi. Aí vem outro e diz, foi. E aí outro diz não foi e eles ficam nessa discussão inútil porque o que é o que é que tem de deslumbrante nisso né E aí ele continua o sapo tanoeiro tanoeiro porque aí ele faz uma brincadeira porque tanoeiro vem de tonel então é aquele que faz o tonel e o tonel se você bate no tonel ele faz um barulho né Então ele quis fazer essa referência entre o sapo tanoeiro e o sapo barulhento Parnasiano Aguado. Ele faz, ele faz barulho, mas a poesia dele é uma poesia aguada. Então, o sapo tanoeiro, Parnasiano Aguado, diz: Meu cancioneiro é bem martelado. Significa que tem uma martelada, tem uma métrica, né? tem uma, uma, uma coisa que é aquela coisa ali constante, dentro daquele tempo. Então, ele está brincando com isso. Aí ele diz: Vede como primo em comer os hiatos. Ou seja, observe como eu. Sou muito preocupado, né? é, muito zeloso em não mostrar aqui os hiatos. Os hiatos, pra, né? no, no estudo da gramática, são aqueles espaços né? entre uma palavra e outra. E na concepção parnasiana, é, eles não admitiam ter espaços, nessas né? brechas na leitura, as brechas do poema. Então. Eles comiam os hiatos, eles subtraíam esses hiatos. E o poema ficava, ficava como se fosse uma música, né? uma coisa só. O texto ficava como uma coisa só. Então ele diz, olha, vede como primo em comer os hiatos. Que arte! E nunca rimo os termos cognatos. Né? Os termos cognatos são aqueles de mesmo sentido, não é? de mesmo significado. Ok? Ele diz: o meu verso é bom, frumento sem joio. Ou seja, não tem impureza. Faço rimas com consoantes de apoio. Vai por 50 anos que lhes dei a norma. Reduzir sem danos a formas, a forma. Não é? Olha que o 50 aí está escrito ainda com trema. Por quê? Porque naquela época né, o trema ainda não, não havia sido abolido da nossa gramática. Então. Eu preservei o poema da forma como ele escreveu lá no início do século XX, tá bom? E aí ele diz: clame a saparia. A saparia são os poetas parnasianos. Clame a saparia em críticas céticas. Críticas céticas são aquelas críticas descrentes, né? Aquelas pessoas que estão sempre para criticar os outros, estão sempre para desconfiar dos outros, eles estão sempre incrédulos em relação aos outros. E no caso aí estavam sempre incrédulos a poesia que não era poesia feita por eles. Por isso que ele diz, não há mais poesia, mas há artes poéticas. Aí ele diz, urra o sapo boi! Meu pai foi rei, foi, não foi, foi, não foi. Brada em um assomo o sapo tanoeiro. A grande arte é como lavor de joalheiro, o bem de estatutário tudo quanto é belo, tudo quanto é vário canta no martelo. Outros sapos, pipas, um mal em si cabe, falam pelas tripas. Sei, não sabe, sabe. Longe dessa grita, lá onde mais densa a noite infinita verte a sombra imensa, lá fugido ao mundo sem glória, sem fé. No peral profundo e solitário é, que soluças tu, transido de frio, sapo cururu, da beira do rio. Então vocês percebem aí o tempo todo né, que o poeta está é, sendo irônico, né, debochando né, dessa, dessa forma poética que sempre leva em conta a métrica, né, a martelada do ferreiro, né, aquela coisa. Né, sempre ali pronta sempre no, pelo relógio né sempre contada bem contada então é, ele faz uma crítica e subverte e veja que o texto é extremamente rico de figuras de linguagem que é um assunto que a gente vai é, vivenciar mais à frente mas ele é extremamente rico de musicalidade uh, assaltando sempre né essa referência à relação dos sapos numa lagoa e aí o poema esse deboche né com os poetas parnasianos. ok ah, bem gente por hoje é só é, eu quero agradecer demais essa presença né de todos aqui aqueles que podem ah, e que estão acompanhando essas aulas bem gente por hoje é só e aproveitem bastante a minha sugestão é que vocês pesquisem mais sobre o gênero poema, sobre o que é poesia, sobre o que é literatura, porque a partir de agora é sobre essas águas, né, que a gente vai navegar e dessa fonte que a gente vai beber, tá? Porque a poesia, o poema, a literatura, ela seguramente ela torna a vida da gente é, muito mais suave, né, Especialmente diante é, dos tempos duros, né, que a gente atravessa. Desejo a todos bons estudos, né? Que você converse com a sua professora, converse com o seu professor. É, se inteire melhor sobre esse gênero textual não é? tão rico, tão interessante que é o poema. E até o próximo encontro, não é? quando iremos ah, nos aprofundar mais sobre a, a literatura, sobre a poesia, especialmente sobre o que vem a ser o poema. E para conhecer mais e para saber mais sobre esse gênero, só lendo, não é preciso ler. Vocês perceberam o tempo todo aqui que eu recorri. A, aos recursos da sinalização, os recursos da pontuação, foi um conteúdo que a gente estudou né, anteriormente nos encontros passados e é, esses, esses estudos eles irão subsidiar a, a nossa entrada né, nesse universo o tempo todo, de maneira permanente. Tá? Então isso a gente vai conhecer melhor é, no, no, nos próximos, nas próximas aulas, nas próximas videoaulas. Então até lá se cuidem, usem máscara, usem álcool em gel. Sucesso a todos! Sucesso a todas!